Me convidaram pra um samba, ninguém sabia o meu nome. Eu só ouvia falar, é esse aí que é o homem. Pode falar alguma coisa aí. Quantos você tem, Reinaldo? Temos cinco. E um que tá arrumando lá. Isso. Tá. E esse aqui que não é, que é o quinto? Esse é o. E o quinto é o. Tem um que vai sair aqui, dois que saem. Vamos fazer agora lá do fundo, a ensaiada. Vamos lá, tudo pro fundo.